E aí, pessoal, tudo bem? Espero que sim. Hoje vamos reagir mais um vídeo, certo? Da Ismael, certo? E hoje o react vai ser a decadência da Jojo Todynho, né? Depois vi algumas polêmicas dela. Comenta aqui embaixo se o áudio tá bom, certo? A iluminação também tá boa. Certo, se inscreve no canal, deixa like, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação, deixa aqui nos comentários se o áudio tá ótimo, certo? Porque eu quero estar melhorando também para vocês o áudio, certo? E vamos lá pro vídeo. Jojo Todynho, eu não queria mais falar sobre ela, tá? Só que assim, é impossível, gente. A mulher é uma metralhadora de merda. Essa região aqui dela parece uma boca de bueiro. É muito bizarro. Ela tá numa, sabe, um desespero. Começando pela Avon, tá? Eu acho que, tipo assim, não é só ela em si, mas eu acho que, tipo assim, se a gente for ver no geral, eu acho que tá todo mundo desesperado, tipo, por uma atenção, por um cancelamento, alguma coisa, tipo. Eu entendo que a revolta do Ismael é uma coisa específica com o Jorge Totinho, né? Com a questão dela, né? Das polêmicas e tal. Eu entendo a questão dele, mas eu acho que se a gente for ver englobar tudo, né? Avon, que barra! Jojo Todynho foi descartada pela Avon após comprar briga com o gays. E se declarar mulher conservadora de direita. As informações são da Contigo. Vamos ver Contigo, a fonte? Olha isso, olha essas palavras que eles escolheram. Abre aspas. Completo declínio na vida política. Gente, eu falando da... Saiu uma matéria minha falando que eu estou em completo, não é nem parcial, completo declínio na vida artística. A próxima vez que vocês iam me ver é na próxima, tá? Eu ia desaparecer. Ninguém nunca mais ia me ver. Eu ia viver de arte. Eu ia fazer peruca pras outras drags. Ia pedir esmola. Nossa, fechava todas as minhas redes sociais. Eu fingia que eu não sou ninguém. Já não sou ninguém. Jojo Todynho acaba de amargar mais um prejuízo por conta do seu recente boicote à comunidade LGBTQIAP+. A Avon perdeu completamente o interesse em mantê-la como garota propaganda de uma de suas linhas de batons. Parou de vincular imagens e vídeos da ex-cantora. Parece eu! Ex-drag! Sei quem é. Cadê? Quantos anos de carreira? Você faz o quê mesmo, meu bem? Dos produtos de beleza em suas redes sociais e não a escalonou mais para eventos. No início do ano, a Avon contatou Jojo para ser uma das principais divulgadoras do batom líquido Power Stay e fez um investimento pesado em publicidade, incluindo um café da manhã patrocinado no Mais Você, onde a inimiga dos gays exibiu as cores e a intensidade das maquiagens para a apresentadora Ana Maria Braga. Eu vou resumir essa parte aqui pra vocês, tá? O contrato que a Avon tinha com a Jojo, ele era limitado, né? Ele se limitava a um ano e finalizava agora em dezembro. O que aconteceu foi que a Avon não tem mais interesse em renovar com a Jojo. Eles não vão, provavelmente, com absoluta certeza, dar continuidade ao contrato. Basicamente isso. Jojo, você ficou chateada? Da Avon rasgar o contrato com você? Acaba 29 de dezembro. Obviamente, não será renovado. E a Avon não ia cancelar o contrato comigo, que eles não vão pagar essa rescisão milionária, né? Então eles vão pagar até dezembro. Bom, o que eu sei que foi que a Contigo entrou em contato com eles, isso foi a explicação que eles deram, tá? E eles não falaram nada, não se manifestaram. Desde quando eu renovei esse contrato, que foi ano passado, começo desse ano, não me lembro. Eu já sabia que o contrato só seria desse ano. Ano que vem não ia ter. Entendeu? Então, assim, não houve descarte nenhum, tá? Mas é bom para vocês entender também que a Avon deixou o povo achar o que quisesse, né, dona Avon? Mas a Avon não precisou falar nada, Jojo. Você falou bosta sozinha. Não precisa da marca se pronunciar do óbvio, né? Ai, que eles iam falar? Gente, sim, eu apoio. A homofobia, ela queria que o pronunciamento da Avon fosse assim, ó. Oi, gente. Eu quero aproveitar essa oportunidade para deixar claro para
vez por todas, se ainda não ficou. Eu sim, preconceito, racismo, machismo, homofobia. Pois, na marca, porque tinha muitas mulheres. Foi mais gente aí pela propaganda, né? Porque ainda não sou prêmio aqui do YouTube, infelizmente. E já não consumia mais Avon. E quando lançou o Power Stay, bombou, explodiu. Com certeza, Jojo. Absoluta certeza. A Avon, que é uma marca internacional extremamente consolidada no Brasil há anos, estava falida. E foi você que trouxe a marca de volta às vendas, porque ninguém mais comprava a Avon. Eu acabei de entender. Gente, só pessoas inteligentes entenderiam isso. E eu entendi. Entender, né? Porque eles passam os dados, né, pra gente. E a Avon deixou vago, né, pra contigo, da nota que deu e se instaurar essa palhaçada aí na internet. Por isso que eu falo pra vocês. Deixo aqui explicado, não consumam mais. Faça como eu fiz, joguei todos os meus batons fora. Porque se não serve pra mim, não serve pra mais ninguém. Mas ninguém disse que o batom não serve mais pra você, sua fudida. Desculpa o palavrão, perdão, a palavra de baixo calão. Nossa, ela tá o tempo inteiro, sabe? Tentando dar um fecho, tentando lacrar. Lacra! Come on, gay, lacra! Sabe, fazer frase de efeito, fazer pro TikTok, inteiro tá tentando virar áudio. Tipo, ai, Mona, quieta um pouco também, sabe? Eu, hein? E a Avon podia meter-lhe uma quebra de contrato, gente, porque provavelmente deve ter uma cláusula lá que fala, você não pode falar mal da marca enquanto estiver vigente esse contrato. Não é possível que não tenha uma cláusula dessas. Ou você não pode promover um boicote à marca enquanto tiver um contrato vigente. Nossa, ela é muito burra. O que ela acha que ela vai conseguir com isso? Tipo, as marcas futuras vão ver esses vídeos, vão ver essa dor de cabeça que ela tá causando pra Avon, vão... Gente, ela é muito burra. Ela só é burra. Não tem outra coisa assim, sabe? No fundo, é só burra, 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 burrice. Não tem outra coisa que ela esteja fazendo a não ser ser burra. E vamos de chiguinho. Impressionada total com a Avon, porque uma marca que tá se deixando elevar pela ideologia que a gente não pode mais expressar quem somos. Opinião da Jojo. Oi, gente. Eu quero aproveitar essa oportunidade para deixar claro para vocês uma vez por todas, se ainda não ficou. Eu apoio sim o preconceito. Né? E é aquilo. Quem lacra não lucra. Disse a Jojo depois de lacrar horrores. A única diferença da lacração dela é que foi uma lacração de direita. Inclusive, falando em quem lacra não lucra, atenção! Após Jojo Todinho, para os seus seguidores não comprarem na Avon e fazerem um boicote na marca, a empresa de cosméticos registrou um aumento de 30% nas vendas pelo Brasil. Além disso, gente, já que a gente tá falando de decadência, a Jojo Todinho também foi brigar com a Xuxa. Tudo isso nessa semana, tá? Cai na real, velho. Se toca. O vídeo é do Márcio Rolim, oficial. Vou pedir pra tirar do YouTube o clipe de Arrasou Viado. Que bom, né? Porque essa porcaria é ruim demais. Nunca foi boa, nunca ninguém gostou dessa merda que tentaram enfiar no carnaval aí, mas sempre foi muito ruim. Plataformas digitais também, porque o momento algum quis me aproveitar de comunidade, de bandeira. Mas você aproveitou, amor. Você usou a comunidade, você usou a bandeira, você usou os gays pra botar hype na sua música ruim. Que foram as bichas mesmo que promoveram essa música, porque bicha também gosta de coisa ruim. Não aproveitasse das pessoas, eu tava... além do que eu estou hoje. É, Anitta, essa aí tá na tua conta, tá? Porque a gente sabe que ela se aproveitou de você e a culpa é sua. E aí, esse vídeo que o Márcio fez gerou esse comentário da Xuxa aqui, ó. Nossa, decepção tem nome. Sinto muito, Márcio. A Xuxa, em pessoa, comentou. E aí o Márcio respondeu, obrigado, rainha, a gente continua na luta, te amo. Pra quê? Gente, essa mulher surtou de novo. Assim, como sempre faz, brigando sempre sozinha, brigando sempre por causas que não existem. Uma pausa no meu almoço aqui, eu não tinha tomado conhecimento do que a senhora Xuxa andou por aí falando sobre a minha pessoa. Eu queria que ela me respondesse por que eu sou desnecessária.
Porque você fala merda, porque você ataca minorias, porque você incentiva o ódio, porque você é falsa, porque você é mentirosa, porque você é barraqueira. Tem vários motivos, Jojo. Assim, motivos é o que não faltam, tá? Não precisa de alguém dizer pra você. Isso você devia estar tratando numa terapia, de você pegar, se olhar, refletir as suas próprias atitudes e entender. Por que será que todo mundo tá me chamando de desnecessária? Será que tá todo mundo errado e eu tô certa? Mas eu também já escrevi lá no WhatsApp dela porque eu tenho o número dela. Imagina, a Jujuto, a gente enchendo o saco no seu número pessoal. Eu bloqueava. Eu pegava e denunciava como spam. Ai, não. Isso deve ser bug da plataforma. Vou levar um trago no... Eu acho... Vocês entenderam? Gente, mas pra que, tipo... É uma atitude meio desnecessária, né? Mas, sei lá, faz ok, né? O que que eu acho? Não entendi, porque você também não fala muita coisa com muita coisa. Você fala palavras de efeito pra, no final, as pessoas pensarem que você tem uma linha de raciocínio muito boa. Quando, na verdade, o que você faz é induzir as pessoas a pensarem isso, já que você conecta palavras e frases que não fazem sentido uma com a outra e usa uma entonação que faz parecer o contrário. No final, você não fala nada com nada, mas a pessoa, por não ter entendido o que você disse, acha que foi um grande pensamento. Porque assim, eu acho que então necessário... Eu acho que ela tá perdendo mesmo, assim, se achando demais, querendo, tipo assim... Olha, tá meio estranho, assim, tipo, eu acho... Eu concordo mais com o Ismael, tipo, procurar uma terapia, assim... Tipo assim, tudo bem, o povo se achar, querer e tal, mas assim, eu acho que ela tá... Otário é quem cuspiu na cara dela. Porque eu sempre a respeitei. Sempre tive muito respeito. Gravei o Mion, fiquei do lado dela, ri, conversei. Porque eu sempre tive muito respeito. A Xuxa sempre foi o sonho de todos que viveu do outro lado da moeda, porque ela é privilegiada, conhecê-la. E você também é privilegiada agora. Você ter tido a chance de filho, ser uma mulher preta, você ser uma pessoa ex-gorda, que agora você fez bariátrica, não te torna plausível de incentivar preconceito com as pessoas que estão passando por essa situação. Você ser de uma minoria não te faz menos idiota. E eu, como uma fã, sempre ovacionei. Mas que decepção. Aliás, muita gente tem se decepcionado. Então, Xuxa, eu digo diretamente pra você e pra todas as outras pessoas que estão tomando parte. Imagina, gente, você tranquilo, lanchando, almoçando num restaurante. Em vez de você curtir o restaurante, você tá... brigando. Sozinha, nos stories. Em vez de comer comida gostosa, que provavelmente vai ser bem cara. Tido de um lado, sem entender o outro, que se eu tive alguma atitude... E o pior, que eu acho que ainda é patrocinado pelos stories, né? Ela tá aí perdendo tempo gravando vídeo pra postal, então eu acho que ela vai ganhar lucro em cima disso, então... Alguma coisa me fizeram. E também não fale de mim, que você não viu, sou meus chinelos de prego. Você é privilegiada. Você não passou pelo que eu passei. Você... Gente, é impressionante. Por mais que ela seja agora de direita, ela usa... Ou também, você não sabe por que ela passou pra chegar aonde ela chegou, tudo bem, que eu sei que Xuxa é branca, teve mil e um privilégios em comparação a Jojo Todinho. Então, não descarta que ela sofreu também, entendeu? Ou ainda sofre, não hoje em dia não, mas tipo assim, pra chegar no, onde ela chegou, entendeu? Não descartar a dor do outro. Eu sei que para as pessoas negras é mais complicado, é mais doloroso, é mais tenso a coisa, entendeu? Mas assim, não quer dizer que a dor do outro não anula, entendeu? Todos os artifícios do que ela critica da militância. Militância, preconceito, minorias, tudo que ela critica, ela usa pra tentar ganhar um argumento, mas não. De direita, conservadora, ela não aguenta mais a agenda woke, a gente vai ver isso. A lacração tá acabando com tudo. Porque a pessoa ela tem que ter um mínimo de senso, isso é ridículo. Comeu angu frito? Você viveu sem ter o que comer um dia? Claro que não, você é branca, né? Ah,
Pra mim, meu amor, é 200 pesos, 500 medidas. E o que adianta, Jojo, você ser uma minoria e você só fala merda? Desculpa, não adianta em nada. Nada. Eu vivi sozinha. Lutei sozinha. Pra depois tirar foto com a Michelle Bolsonaro. É. Inclusive, falando nela, durante a entrevista, Jojo Todinho manda recado para as pessoas que falaram dela. Se as pessoas tiram foto com a Janja, por que eu não posso tirar com a Michelle? De onde vocês tiraram que o pobre favelado tem que ser de esquerda? Eu tenho liberdade. Se as pessoas tiram foto com a Janja, por que eu não posso tirar com a Michelle? Qual é o problema? Pode, linda. Você pode tirar foto com quem você quiser. Só que aí você segura o rajadão, você segura a opinião pública, você segura o que as pessoas vão falar de você. A gente pode fazer tudo. Não tem nada nessa vida que não possa ser feito pela gente. Só que a gente tem que entender que nossas ações têm como... É a morte, né? Porque não podem escapar, né? Sequências. E o que a gente faz, volta pra gente. Existe muita dificuldade nisso. Outra questão que eu vou falar pra vocês. Nem a apresentadora consegue falar no próprio programa. Afiliada a partido nenhum. E não precisa. Nem precisa ser afiliada a nada. A gente sabe que você é Bolsonaro, Jojo. Eu sou de direita e ponto. Eu não sou afiliada a ninguém. Quando eu falei que eu era de direita, né, que eu vim a público e contei, um monte de podcast, entrevista, medalha, um monte de coisa. Medalha. Ela sabe bem o que ela tá falando. Queria usar disso pra surfar. Ah, porque e dar entrevista, não preciso. Já me posicionei, já falei o que eu tinha que falar. Eu vou dar entrevista, eu vou pra podcast, eu vou pegar medalha pra quê? Eu tô falando sobre a minha pessoa, sobre a minha liberdade. Ninguém tem que ditar sobre mim porque eu sou negra, eu sou favelada. Eu tenho que ser esquerdista? Da onde que vocês tiraram isso? Que o pobre, negro, favelado tem que ser de esquerda. Eu sou o que eu quiser ser. Inclusive burra. É burra! Todo respeito à ancestralidade, todo respeito a quem passou pela escravidão. Mas quando Deus me trouxe a essa terra, ele me trouxe livre. Não livre do racismo, porque isso nos assola. Mas eu nasci fora de qualquer amarra. E vocês querem botar as ideologias de vocês em mim? Não. Tô com um papo de ideologia, você vê que é de direita mesmo, né? Enfim, mais uma briga. Tuco Andrade, gente. TV No Foco é o site onde saiu a reportagem. Vaza print de Jojo Todinho massacrando ator da Globo. Vai tomar dentro da sua... A cantora, mais uma vez, tem seu nome envolvido em uma verdadeira polêmica, agora, por massacrar um ator de grandes novelas da Globo. Pra quem tem acompanhado, nas últimas semanas, Jojo tem sido visto no centro dos holofotes, principalmente devido às suas opiniões que não têm agradado tanta gente. Contudo, o que ninguém estava esperando é que fosse vazar um print da artista simplesmente detonando o famoso do canal dos Marinhos, que é a Globo. Em resumo, dessa vez, Jojo acabou tendo uma mensagem sua enviada de forma privada em rede social, exposta por Tuca Andrada, de quem ganhou uma alfinetada após ser desconvidada para um desfile do São Paulo Fashion Week. Ninguém quer a Jojo mais, gente. Se alguém puder adotar, tá abandonada na rua. Assim, após Tuca Andrada debochar do fato da artista ter sido desconvidada a participar de um desfile, Jojo acabou mandando para ele uma mensagem privada em uma rede social. Tá com tempo, né? Tá com tempo. Jojo Todinho, 30 milhões de seguidores. Nossa, ele ainda postou no feed. Vai tomar dentro da sua olhota. Até vazar. Tá sem novela pra fazer. Atorzinho de beira de estrada. E ainda mandou emojis. Meu Deus do céu, que desespero, né? Ela já não tava com a imagem boa. Eu sinto que ela não tem um representante de RP, sabe? Uma pessoa que pegue na mão dela e fale: olha, não é bem por aí. Olha, vamos lá, vamos com calma. Não pode sair falando essas coisas. Não é assim que funciona. Não é desse jeito. Falta algum final pra cuidar dessa parte da carreira dela. Inclusive, a Jojo comentou sobre isso em página de fofoca. Ele me atacou e eu fui recíproca. Vocês estão achando que é só desfile de São Paulo Fashion Week que não quer mais a Jojo? Cadê a prova que o rapaz ou o outro lado tá atacando? A gente só tá vendo o lado dela atacando.
Nananina não. Escola de samba também não quer. Você quer? Jojo Todinho enfrenta a derrocada e agora ela perde posto de musa da Mocidade Independente. Eu amo esse divo que fala de coisa da TV. É o Air Garoto TV. Olha, gente, mais uma polêmica pra conta de Jojo Todinho. Ela não desfilará na Marquês da Sapucaí no Carnaval de 2025. Ai, eu amo a mãozinha que ele faz. Eu acho tão chique. Não pelo menos como estava planejado, dela ser a musa da Mocidade Independente. Olha, e ainda pegou uma foto dela de verde e amarelo pra deixar bem representado o time que ela tá. Padre Miguel, a escola de samba rompeu com a influenciadora por conta das devidas polêmicas dos últimos dias. A assessoria de imprensa da escola confirmou que Jojo Todinho não integra mais o time de musas. A assessoria ainda enfatizou que o destaque... Ah, não, gente, não, se enganaram. Ela faz parte, sim, dos times de musas. Ela faz parte, sim, do time musas de direita. Foi uma decisão que partiu da escola. Abre aspas. A Mocidade Independente de Padre Miguel comunica que Jojo Todinho não integrará o quadro de musas da escola para o Carnaval de 2025. A decisão foi formalizada no início deste mês e anunciada oficialmente durante a final do Samba em Rio, ocasião em que o novo grupo de musas foi apresentado. Fecha aspas. Antes de perder o posto de musa da escola de samba, Jojo também tentou engatar como compositora de um samba enredo, mas acabou não vencendo. Procurada pelo portal Terra para se manifestar sobre o assunto, Jojo Todinho não se pronunciou. Por meio dos seus stories, ela inventou uma história de que não poderia desfilar no Carnaval de 2025 por conta de uma cirurgia que ela deve fazer na perna na mesma data. Porém, com certeza, fontes do portal Terra próximas da Jojo e também próxima da escola de samba acabam afirmando que é mentira. E trata-se de fato de uma desculpa da influenciadora. Gente, eu não sei se esse vídeo tá aqui, só que é ela falando assim: gente, eu não fui expulsa coisa nenhuma. Eu falei pra eles que eu ia ter que fazer uma cirurgia. E aí eles tiveram que tirar porque eu não ia poder ter agenda. O problema foi a agenda. Ela sempre tenta sair por cima, mas ela é muito mentirosa. E ela esquece que a mentira tem perna curta, né? O caso foi a escola que meteu o pé na bunda dela mesmo. Bom, vale lembrar, gente, que Jojo Todinho vem enfrentando derrocada. Perdeu, acabou sendo barrada no São Paulo Fashion Week, uma empresa não quis mais que ela desfilasse. A Avon também perdeu o interesse com ela. Ela tentou ali boicote em cima da Avon, o que refletiu o efeito contrário, né? Na última semana, a Avon teve um aumento de vendas em 30% com os seus batons. Ou seja, o boicote de Jojo Todinho em nada surtiu efeito. Muito pelo contrário, surtiu positivamente para a marca. Enfim, a influenciadora enfrenta uma derrocada. Eu quero saber o seu comentário. O que vocês acham dessa história toda? Eu acho que... Como eu já tinha falado, eu não vou desfilar ano que vem, porque não sei ainda se eu vou operar ou não. E outra coisa, quem decide se eu vou desfilar ou não, gente, é o patrono. E a escola, e aliás, ele já sabia que eu não ia desfilar, porque eu já tinha falado pra ele quando eu o encontrei no dia da apresentação do samba, né? Então, bebê, se ano que vem eu quiser ser musa, lá eu vou ser pra 2026, 27, 28, 29. Musas de direito. E quem me convidou no passado foi o patrono. Entendeu? Vocês entenderam? Entendi, Jojo. Jojo Todinho comenta sobre a vitória de Donald Trump. Qual será a opinião dela? A gente está sacando que usaram pequenos delitos, perderam empresas, empregos locais, tá? A economia americana enfrenta dificuldades que não são comuns, porque Estados Unidos é país de primeiro mundo, né? Aí... Eu acho que é bom pacificar a parte americana, né? Porque tem Canadá, Estados Unidos, México, a parte central, né? Equador, Equador não, pera. É, o restante aqui da América Latina. Então, a gente ama a América. Cuba é a América. Mesmo que seja na parte central e por ali, a gente é a América. Então, pacifique. Só porque o povo fala Estados Unidos é a América. Ah, me poupe, né? Por
influência para pautas não agregadas para a sociedade, né? Como o fomento de tais agendas woke que nada acrescentaram. Lendo, tem um reflexo estranho no olho dela. Coisa estranha, esquisita. Completamente desestabilizada, completamente desmiolada. A eleição mostrou que o povo americano quer alguém que passe segurança à sociedade em geral, tá? A liberdade... Parece que o chat GPT foi instalado nela, que ela plugou a versão mais recente e ela tá soltando as palavras que o chat tá gerando pra ela. Ela tá soltando. Vai indo. Expressão que hoje passa por uma censura. É, por isso que você tá falando merda livremente, né? Porque a gente tá sendo censurado. Perseguição. Olha, ela é perseguida, gente, se alguém puder ajudar ela. Uma deliberada, a melhor de dizer, velada, né? Estava imperando, principalmente aqui no Brasil, a falta de informação e a forma que as pessoas estão retratando as outras que querem, de alguma maneira, se posicionar, é de um jeito perverso. Né? E quem domina isso tudo aí é o poder. Tudo a fundo político. Tudo. Mas é uma geração que acha que a vida é brincadeira. Sempre assim, ela acabou de falar uma frase que não faz o menor sentido, que não tem mínimo de concordância verbal. E aí ela continua a frase, o que ela tava dizendo, com alguma palavra de efeito. É sempre, o discurso dela é igual. Uma geração que não me representa, porque é uma geração que não trabalha, que não estuda, que ainda vive a síndrome de Peter Pan. Mas você trabalha, Jojo? Que nenhuma marca quer mais fazer nada com você. Você estuda, Jojo. Tava dando um tapa na cara da sua colega da escola? Não entendi. Eterna criança que não cresce. Sabe o que vai acontecer? Vocês só vão acordar pra vida o dia que der merda mesmo. Mas uma merda mesmo. Jojo Todinho critica a Bolsa Família e faz planos para deixar o Brasil. Olha que boa notícia. Finalizando, né, gente? Com uma coisa boa, né? Não dá pra ficar de desgraça o tempo inteiro. Em novo surto, Jojo Todinho afirma que as pessoas beneficiadas pelo Bolsa Família estão acomodadas e que querem luxar com esse dinheiro que ela e vários empresários pagam. Sabe qual é o absurdo maior? Pô, fazendo filho adoidado. Ah, porque eu vou receber Bolsa Família. Você parar pra ver as entrevistas dos meninos do NGB New não para? Aí as meninas falando, não, por quê? Cadê o pai? Tá privadão. Sua mãe solhe o Bolsa Família, né? É assim que elas fazem. Porque elas estão se segurando no Bolsa Família. É. O povo tá achando que a vida é festa. Gente, são R$180. Você vai luxar o quê com R$180? Que às vezes pra você ir pro lugar do luxo, ida e volta de Uber não paga esses R$180. R$600, papapá. Vou ali, vou fazer isso, aquilo outro, unha, cabelo. É, meu amor, tá todo mundo com... O será, né, que tipo assim... Conheço, né, gente, que... Que é bem direitinho, que trabalha super bem, aproveita o Bolsa Família e outras não. Tipo, minha mãe mesmo, ela trabalha no PSF, então ela sabe quem realmente usufrui direito ao Bolsa Família e quem não usa, né? Tá lá pra aproveitar. Ela mesma já falou que, não sei se ela já falou que tem além que nem necessitava, tá lá pensando, né? Tem na minha família mesmo, né, a menina lá aproveitando, tem duas filhas, e, né, usando a metade do dinheiro para ir pra academia, né, então, não sei nem o que é que faz com o restante do dinheiro com as meninas, então, tem gente ali, realmente, que usufrui uma boa o dinheiro, então, onde minha mãe trabalha, ela conhece assim, aí, conhece a gente que trabalha e usufrui o dinheiro do Bolsa Família para complementar a renda, principalmente para as crianças. Bronzidinha, o cabelinho em dia, entendeu? O lookinho, a Kenny no dia, o cabelinho na... Sim, esqueci.
E Jojo Todinho, ela faz o quê quando pega raiva da boa família? Pra tá aí, né? Porque também ela fica falando uns outros, né? Então, será que ela nunca precisou não aí da, né, da ajuda do Boa Família? É complicado, né? Com auxílio, mas esse auxílio aí, bebê, sai do imposto aqui que mamãe e vários empresários pagam. É. O povo tá achando que é brincadeira. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Se a minha vida caminhando do jeito que tá, graças a Deus, muito bem, eu vou meter meu pé. Gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Ia ser uma delícia a gente não ter que conviver no mesmo lugar. Vai embora! Ninguém te quer aqui, Jojo. Ninguém te quer. Mas com que dinheiro? Se nenhuma marca quer se associar mais a você. Se nem escola de samba quer você desfilando mais por ela. Se nem desfila. Bora ver nos próximos capítulos, né? Se ela consegue ir pra fora, bora ver se ela vai lá provavelmente pros Estados Unidos, né? Se não for pra lá, Europa, né? Então bora ver qual vai ser os próximos capítulos dela. Filho do São Paulo Fashion Week, que é você. Como que vai embora assim do país? Me fala. Com que inglês? Porque mal é mal, você fala português, Jojo? Você vai pros Estados Unidos falando que fisque? Brasil tá caminhando pra ser uma Venezuela. Deus. E tem muito tempo, né, que está caminhando pra ser Venezuela. Já tem uma época já. E até agora nada. Já tinha até. Desde que, tipo, eu era ali no ano 2000, eu escutava o povo falando, ah, Venezuela, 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 até agora não foi, né? Então, não vai ser agora que vai ser, né, gente? Comprado vários cachorros para eu poder comer, não precisei. Guarde, Senhor, tenha misericórdia da nossa nação, mas é para isso que a gente está caminhando e ninguém está entendendo. Nem tô entendendo. E eu tô a maluca, sou a burra, sou a ignorante. Ainda bem que você sabe. Quando não há educação, o oprimido quer ser o opressor. É isso que eu tô falando. Tá. Todo mundo aí com espanhol em dia. Hola, que tal? Porque semana que vem a gente já se encaminha já pra ditadura. E principalmente empresários pagam impostos, coitados. É, o resto da população, ele não precisa, né? O restante do pessoal, ninguém paga nada, não. A gente não paga nenhum tipo de imposto. Nunca. É. Então acho que ela esquece que a não paga imposto, né? Que também o Bolsa Família vem o nosso imposto, né? Então, está aí, comentem aqui com respeito, por favor. Também vocês não precisam ficar me atacando com a minha opinião, certo? Tudo bem, eu posso errar aqui, também não me cancelem, certo? Então, eu posso aprender aqui errando vocês, né? Com os vídeos estou tentando aprender. Então, nesse momento, não, meu comentário, meu pensamento podem ser errado, certo? Então, estamos aqui para aprender. E é isto. Até o próximo vídeo.